A Fundat, Fundação Municipal de Formação para o Trabalho, abriu inscrições para o curso em Educação Empreendedora, Instrumento de Transformação. Estão sendo ofertadas 90 vagas distribuídas em duas turmas na modalidade presencial. Mais informações no portal A8SE. Na BR-235, em Nossa Senhora do Socorro, foi registrado um acidente onde três pessoas ficaram feridas após uma colisão frontal entre uma motocicleta e dois carros de passeio. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, uma das vítimas ficou presa às ferragens do veículo e o SAMU precisou ser acionado para prestar socorro. A Polícia Penal de Sergipe desarticulou uma possível rebelião no Compajaf, Complexo Penitenciário Antônio Jacinto Filho, no bairro Santa Maria, aqui em Aracaju. De acordo com as informações da Secretaria de Justiça do Trabalho e da Defesa do Consumidor, a rebelião teria como foco render e manter refém os funcionários da unidade. Segundo a direção do Compajaf, na operação policial foram recolhidos diversos objetos perfurantes que caracterizam como arma branca. A SMTT, a Superintendência Municipal de Transporte e Trânsito, informa aos usuários do transporte público que, a partir do dia 1º de junho, uma nova linha de ônibus passa a integrar o sistema. Atendendo principalmente uma demanda da população do Castelo Branco e da Suíça, começa a operar agora, quarta-feira, dia 1º de junho, uma linha que vai do dia até o centro, dando mais condições dessa população desses dois bairros ir em direção não só ao DIP para fazer a integração do nosso sistema, mas também em direção ao centro. A SMTT vai acompanhar a operação dessa linha, o intervalo, o volume de passageiros, para acompanhar o que foi planejado, se na prática se comporta de forma adequada.